not a doll, baby. I love her so. Nothing else like her anywhere you go. A man, she's anything but calm. I gotta hand it to you, General. You've really turned things around for the Minutemen. I never thought I'd see the day that the Minutemen had artillery support again. We should see about building them at all our settlements to expand our coverage. And Ronnie Shaw returns. She's something else, isn't she? She's the only one left who remembers when the castle was Minutemen HQ. She knew about the old armory. I'd heard stories about her from the old-timers. But I didn't know she was still around. The fact that she's come back to the Minutemen means we must be doing something right. I'll let you know if I hear of any settlements that need our help. In the meantime, make sure to offer help to anyone that needs it. That can only help our cause. That should be. Don't let all that horsepower go to your head. Olá, caras, bem-vindos a mais um vídeo no canal de um John retornando com Fallout 4. O que eu quero mostrar para vocês aqui era justamente o morteiro novo que foi instalado aqui no... É um projeto, na verdade, de defesa aqui do forte dos Minutemen. E ele pode ser instalado, se eu não estou enganado, em outros assentamentos também. Mas eu achei muito legal, eu gosto dessas explosões que tem em Fallout. Eu gosto pra caramba daquela mini ogiva nuclear. Ela faz uma destruição absurda. Destruir as coisas em Fallout eu acho muito divertido. Destruir em jogo, né? Tem jogos que investem muito nessa parte das explosões e tal. Eu acho muito legal. Enfim, aí eu queria mostrar pra vocês o primeiro teste que foi feito com o morteiro, né? O morteiro, essa arma de defesa aí a longa distância, que eu instalei. Eu fiz uma construção específica para colocar o morteiro em cima, num ponto estratégico dentro do forte, né? E aí eu queria mostrar para vocês que bacana que é a explosão. Você joga uma granada sinalizadora e o operador do morteiro automaticamente acerta o alvo, né? Aquela região onde você jogou a sinalização lá, a granada sinalizadora, o sinal de fumaça. Era só isso mesmo que eu queria dividir com vocês, eu achei muito legal. Valeu, até o próximo vídeo.